Vivemos em um tempo onde inovação e tecnologia são palavras sempre presentes no nosso vocabulário. Toda vez que falamos em inovação, é muito comum imaginarmos máquinas muito modernas e também ambientes futuristas. E para quem acha que inovação rima apenas com locais futuristas, precisa conhecer o Castelo Landelon, aqui em Gramado. Vamos lá conhecer? Situado na região central de Gramado, no Rio Grande do Sul, o Castelo Landelon é o primeiro fondue temático das Américas. A inovação aqui está presente desde a apresentação dos pratos, passando pelo figurino dos garçons, até a decoração de todo o ambiente, o que proporciona uma verdadeira imersão dos visitantes em um ambiente que remonta aos tempos medievais, para que cada um se sinta como um rei ou como uma rainha em uma noite memorável. E aqui o castelo tem dois andares, os clientes então são divididos em mesas, em vários ambientes, é bastante confortável e com certeza você vai encontrar um dia que você gosta aqui. Há diversos locais onde você pode fazer fotos incríveis, com trajes reais, como na Sala do Trono, na Taberna e em outros ambientes do castelo. Não é só a Inglaterra que tem rei não, tem rei aqui no Brasil também. Essa é a proposta do Castelo Landelon. Muitas variedades de carnes, de molhos, de queijos, enfim, você vai sentir realmente como um rei. O banquete conta com filé mignon, filé suíno, filé de frango, calabresa e mais 15 opções de saborosos molhos. E o fondue de chocolate é servido com frutas frescas como morango, mamão, melão, abacaxi e diversas outras, além de marshmallow, wafer e doce de leite. E aqui de tempos em tempos também são apresentados alguns shows, entre os clientes mesmo. Muito mais que uma experiência gastronômica, os pocket shows, a interação, a música, a dança, é uma diversão garantida para todas as idades. Shows acontecem de forma dinâmica, não tem horário fixo e ocorrem em todos os ambientes do castelo. O Castelo Landelon é a prova de que é possível inovar em qualquer época, encantar o cliente para que ele tenha realmente uma experiência inesquecível. Thank you.
Eu gostei, eu acho que eu vou pra casa assim, viu?